E galera, olha isso aí, mano. Vocês correndo rápido aí, galera. Mano, fica até o final do vídeo, galera. Que eu vou ir naquela ilha zona lá, mano. Então fica até o final do vídeo aí. Que eu vou naquela ilha zona. Que da hora, ó. Mano, muito da hora, né, galera? Não! Tacar ali, ó. Morra! Isso, galera. Mano, muito da hora. E em português, galera. Não é edição, não, galera. É do mod que eu baixei aqui, mano. Aham, sim. Tacar lá, galera, ó. Isso. Caraca, ela dá uma risada muito bizarra. Ó, quer ver, ó, galera, ó. Ó. Nossa! Explodi, galera. Pega. Aê. Olha lá, galera. Meu Deus, cara. Que o carro de bombeiro, mano. Ó, Six, mano. Olha lá. Isso, ó. Olha a cara dela. Agora dá pra ver, ó. Ó, a cara dela, galera. Ah, mano, ah, os caras não aprendem, mano. Ah, galera, ó. Tá querendo bater em criança, mano. Você vai ver! Olha lá, tá calhão. Morra! Isso, cara. Policial, cara. Esse aqui, galera, ó. Pegar o carro, ó. Nossa, derrubei o guarda ali, ó. Ó. Vou fazer, ó. Ó, ó. E aqui? Pulou? Pulou? Ó, ó. Pula? Não, pulou? Não, pulou? Nossa! O que aconteceu? Não sei. Adoro. Olha lá! Caraca! Peraí, pega o cara aqui, ó. Polícia aqui, galera. Caramba! Fica assim que você joga longe. Cara. Você entendeu, velho? Galera! Mano, isso aí! Olha lá, galera! Olha lá! Mano, tanto descansado, galera! Olha lá! Olha isso aqui! Poxa, tem umas que não estão atacando, não é? Ah, mó paz. Olha lá! Agora tá me atacando isso aí, galera. Olha ele lá, lá, mano. Gigante, galera. Calma aí, mano. Vamos no final do vídeo que já vou mostrar pra vocês. Olha lá. Que... Toma, toma. Matando um monte de pescoço. Olha lá. Os guardas estão atirando também. Nossa, mano. Olha lá. Estão atirando aqui, galera. Pera aí, pera aí. Nossa, lá, mano. Bizarro, galera, ó. Peraí, eu vou pegar uma pescoçuda aqui, ó. Ó, peraí. Cadê? Olha lá pra lá. Nossa! Caraca, a pescoçuda. O que aconteceu com ela ali? Morreu! Pare! Caraca, engraçado, galera. Que engraçado e bizarro ao mesmo tempo. Galera, voltou, mano! A gangue de pescoçuda voltou de novo, galera. Olha lá, olha lá, olha lá. Bizarro, mano. Caraca, que bizarro, mano, galera. Nossa! Sai, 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 sai! Que isso? Só os policiais gritando, mano. Caraca, toma aí, pescoçuda! Nossa, eu já toquei o bagulho! Toma, pescoçuda! Nossa, voando todo mundo! Olha o quanto de pescoçuda aqui! Que, mano? Nada, galera. O que tá acontecendo aqui, mano? O que tá acontecendo? Pera aí. Pera aí. Caraca, eu mandei as pescoçudas tudo pra longe agora, galera, ó. Nossa, mano. Aqui, ó. Aí, ó. Nossa, explodiu tudo, mano. Nossa, matei todo mundo, galera. Morra! Isso, mano, que bizarro, galera, ó. Ó. Vocês nunca me vencerão. Que bosta. Galera, ó. Se guarda, ó. Se guarda, ó. Só Six, mano. Tô de boa, galera. Ó, só... Ó, todo mundo correndo, mano. Oxi. Eu sou a Six, mano. Sou... Ó, pera aí. Eu vou pegar um e vou mandar lá comigo, galera. Preciso de companhia, cara. Preciso de companhia. Caraca. Mano. E o próximo, galera, o próximo que eu vou fazer vai ser do Hero Stick. Assim, fazer ele de novo, galera. Que aquela era a versão... cartoonizada, né, galera? A versão cartoon, aquela lá que eu fiz, vai ser a versão agora real, né? A versão remasterizada, vamos dizer assim. Meu Deus! Caraca, eu mandei a mulher. Quê? Mano, eu tô debaixo d'água. Mano, eu tô correndo debaixo d'água e. O quê? Nada. Ó, aí chegamos aqui no parque agora. Agora sim, galera. Ó, eu tô levando uma mulher comigo ali. Isso, o quê? Nenhum isso, mano. Olha lá, o pierzinho aqui, ó. Fica bem pertinho do mapa, galera. Vamos lá. Vamos chegando no mapa.
E mulher, o que você tá achando disso? Eu não passei aqui pela cidade. Queria um homem aqui. Olha lá. Morra! Vai. Eu vou pegar esse cara de mochila aqui, ó. Pegar esse cara. É o cara de mochila? Não, por quê? Nossa, deu um super pulo do tigrão ali. Será que ela consegue? Caraca, será que ela consegue? Tem um looping ali, não sei se vocês viram. Tem um looping só ali. Eu quero muito chegar naquele looping pra mostrar pra vocês. Mas tá difícil, cara. Não sei se ela vai conseguir chegar lá, não. Mas vamos. Vou tentar, né? Vai. 3, 2, 1 e vai. Caraca, lá, corona dela, ó. O avião passando lá. Caraca, vamos pegar o avião, galera. Pegar o avião. Nossa, onde ela foi? Caraca, barco ali. Caraca, tem uma lancha ali. A lancha, meu amigo. Que bizarro. Tem uma lancha aqui, como assim? Tem uma tela gigante ali. Agora que eu vi, mano. Mas o mapa é muito bizarro, galera. E é o mapa do Mario, galera. Esse é o mapa do Mario. Vamos ficar aqui no copo aqui, ó. Peraí. Não. Que é isso? Não tô nada. Aqui, ó. Ó, chegou aqui, ó. Eu queria chegar aqui quando eu coisei lá. Tem umas barraquinhas aqui, galera. Ó, dá pra subir aqui, ó. Beleza. Vamos subir aqui, galera. Quero mostrar pra vocês o mapa. Ó, o mapa do Mario, galera. A gente vai fazer aqui. A gente começa por lá. E tem aqui uma rampa bizarra ali, cara. Que até agora eu não tô conseguindo passar. Eu vou. Vamos lá, galera. Nossa, ativei o nitro sem querer, não era pra ativar o nitro. Ativei o nitro sem querer, galera. Não era pra ativar o nitro. Vambora, galera, ó. Mano, ó. E sim, galera, que da hora, mano. A gente tá aqui, mano, tem uma rampa bizarra ali, galera. Vocês vão ver, mano. Igual, vou ativar o nitro agora. Não. Nossa, quase que fez isso ali. Caraca, que quase ali. Caraca, galera. Mano, é o mapa do Mario de gelo. Caraca, galera! Aqui, ó. Mano, aqui que é difícil, galera. Será que a gente consegue, mano? Cara, se a gente conseguir, vocês deixam, vão deixar muito like nesse vídeo. Que bizarro, galera. Se vocês quiserem, eu posso estar trazendo essa pista de novo, só que com o Mario, né, mano? Porque, né? Bora, agora vai. Mano, se a gente conseguir, galera, deixa o like no vídeo. Caraca. Que merda, hein? Caraca, o que que aconteceu, galera? Essa pista é muito bugada, cara. Pô, essa pista aqui acho que não dá pra passar não, galera. Eu acho que não dá pra passar não. Ela é impossível, né? Porque é muito difícil, ela dá umas viradas. Olha isso aqui, cara. Olha aquela virada ali, é possível, galera? Comenta aí nos comentários. Isso aqui, ó. Olha isso aqui. Ah, consegui! Consegui! Nossa, deixa eu dar aqui no vídeo, galera. Consegui passar! Nossa, que bosta. Não tô entendendo mais nada. Mano, que bizarro, galera. Ó, o Six Pugadona, galera. Mano, que bizarro, galera. Que bizarro. E agora eu vou terminar o vídeo por aqui, mano. Com o mapazinho aqui, galera. Eu falei que ia fazer aqui, né? Fiz uma mini coisinha aqui. Olha que da hora, galera. Ó, mano, muito da hora. Eu vou tentar passar de novo, galera. Vou tentar passar de novo aqui. A gente tem que ir pelo verde, não foi o foi ao amarelo? Foi amarelo. Pra passar desse mapa aqui, galera, acho que você tem que ir pelo amarelo. Não foi que eu fui? Né? É, foi, isso, foi amarelo. Só que é meio bugado, tá? Não é fácil, tá? Eu nem sei como é que eu fiz. Só fui subindo, ó. Tá vendo? Ele vai subir, ó. Vai subir, só que ele dá pra virar, tá vendo? Assim, peraí que... Dá umas viradas aqui, meu brusco. Nossa, onde eu tô? Caraca. Galera, esse mapa aqui é bem bizarro, galera. Eu não entendi nada deles, pra falar a verdade. Eu nem sei se tem como passar. E o próximo vídeo, como eu falei, vai ser do Harry Stigma, galera. Então, se vocês gostaram, deixa o like e tchau. Eu quero subir ali, ó. Será que dá? Será que dá pra vir aqui? Será que dá pra vir aqui? Não! O Six caiu! Falou, galera! Falou, Six! Falou, pescoçudo! O pescoçudo ali, galera! Falou, pescoçudo!
Falou, pescoçuda!